pessoal, bom dia, tudo bem com vocês, gente? Nós estamos bem, graças a Deus. Mais um dia que se inicia aqui na nossa reforma da casa do pai e da mãe. Já, como vocês viram, já pintei a parede de azul, tá meio manchada assim, por causa... daqui a pouco seca, né? Que a tinta ainda tá molhada. Daqui a pouco seca e fica filé. Olha o pai aí. Bom dia, pessoal! Vamos mais um dia de labuta aí. Minha mãe sempre dizia assim, pessoal, que o mundo é duro para quem é mole, é verdade, viu, pessoal? É isso aí, gente, as frases motivacional do pai. E vamos lá, já acabei aqui a parte da sala. Eu estive conversando com o pai, a gente vai precisar pintar o teto da cozinha porque está muito amarelado, né, devido a não ter ventilação. O óleo acaba ficando na cozinha, então impregna nas coisas. O pai já falou que vai colocar, eu não sei o nome daquele de acha, é exaustor? Eu não sei se é exaustor. Aquele que vai em cima do fogão. É um sugar, né? Sugar. Vai pôr um daquele para melhorar aí nessa situação da cozinha. Então bora lá, eu vou. Já coloquei as coisas ali para pintar o teto da cozinha. Hoje eu tenho que parar cedo porque eu vou trabalhar. E é isso. Vamos lá, gente. Vamos meter tinta nesse teto aí. Bom, gente, já finalizei aqui a pintura do teto, né? Agora o pai tá dando um talento aí, tirando gesso que passou nos buraquinhos, né, pai? Passou. E tá tirando o excesso de tinta aqui. E eu vou ver aquela parede ali, como que vai fazer. Tem essa parede aqui, pessoal, que a gente precisa pintar ela. E o pai passou. Cadê a vassoura? Vou subir aqui e mostrar pra vocês. Essa parede aqui, ó. Ó, já tem até bastante coisa aqui no chão, ó. Trupiquei. Aqui, pessoal, essa parede estava com infiltração lá em cima, lá no topo, lá. Aí o pai já está arrumando lá em cima. Eu vou passar a vassoura aqui, tirar. Tá saindo, eu pensei que não ia sair, mas está saindo aqui, ó. Tá saindo com mais, como que tá mais superficial, sabe? Tá solta as coisas de tinta. Pô, meu Deus, eu estou fazendo live filmando aqui. Aí, gente. Isso aqui na hora que passar a tinta fica bom. Infelizmente o acabamento que foi feito nessa casa, pessoal, não foi muito legal, né? O serviço de reboco, ó, aqui, ó. Serviço mal feito, sabe? A casa é muito boa, mas a parte de acabamento aí, os caras deixou a desejar. Ai, e eu quero conseguir fazer isso aqui ainda hoje. Fazer tudo isso aqui agora. Olha a diferença. Branco encardido. Vamos lá, gente. We'll be right back.
Bom, gente, essa parte aqui eu já finalizei, ó. O que que a gente vai fazer naqueles cantos lá em cima? Eu vou amarrar o pincel numa varinha que tem aí e vou passar lá, ó. Entendeu? Porque a gente não tem uma escada para pegar daqui de baixo até lá em cima. Então eu amarro numa coisa e vou fazendo. O teto vou fazer depois também, aquela parte, né, que tá bem feia. E é isso aí. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pintar essa parede e essa aqui, ó, né, a de entrada, porque aí quando eu subir aqui, né, já vai ver tudo branco aqui, já dá uma aparência melhor, né? Vou fazer esse pedaço aqui e vou finalizar por hoje, ir para casa descansar para ir trabalhar daqui a pouco, tá bom, pessoal? Bora lá, vamos continuar essa pintura aí. Saio daqui correndo para ir para casa para ir trabalhar. E eu vou mostrar aqui para vocês agora o resultado de como ficou a sala. O tom de azul ficou bem bacana, a gente gostou bastante. Vou mostrar para vocês. Bom, gente, tá aí, ó. O azul, o pai comprou aquela televisãozinha para dizer ele que é para mais assistir novela no quarto, mas ele vai jogar videogame ali, que eu sei. É para matar tempo, né? É, estranhamente. Ó, gente, e o que vocês acharam? Eu gostei. Ficou aquela régua ali, eu vou pendurar ela direitinho, vou arrumar. Mas ficou muito bom, pessoal. Ó, muito bacana, né? Deu outra cara pra sala aqui, ó. Vamos pegar daqui pra lá, ó. Ó. Já pintei aquela parte toda lá pra cima também. Vou fazer os retoques lá agora. Mas ficou muito bom, né, gente? Deu outra cara já aí na sala. Agora a gente vai aqui pra cima. Bom, eu já fiz um pouco ali, né? Vou dar continuidade aqui agora. Boa. Ai, Jesus. O bicho. A mãe tá aqui hoje, pessoal. Daqui a pouco ela vai aparecer com vocês aí no vídeo, tá bom? Eita, pessoal. Voltei pra finalizar o vídeo com vocês. Me perdoem, tá? Acabei lá começando a fazer as coisas lá com o pai e nem... Eu até esqueci de finalizar o vídeo. A Soraya tava lá também. Vocês vão assistir o próximo vídeo aí. Vocês vão ver a bagunça que foi lá. Nós demos muita risada, eu acabei até esquecendo de finalizar o vídeo. Eu tô aqui editando o vídeo, ó. Tô trabalhando aqui. Aí eu, putz, mano, tem que finalizar o vídeo. Oxi, falhou. Aí vim finalizar com vocês. E sim, eu quero deixar aqui o meu agradecimento, tá? De todo o coração pro Paulo Henrique, pra Dai, pela força que eles nos deram essa semana aí. Nós passamos de 12 mil inscritos. Aí, mais de 12 mil bagunceiros, gente. É uma coisa assim que a gente não imaginava, né? A gente quer sim que cresça, mas a gente tá surpreso com tudo isso. Mas enfim, eu quero agradecer, eu quero dizer a todos que estão chegando agora que sejam muito bem-vindos, tá? Sintam-se à vontade na nossa casa. A gente não tem mostrado muito a nossa casa aqui, nossa rotina aqui, devido a essa correria que tá sendo lá na casa do pai, com a mudança, com a reforma. Mas logo, logo tem vídeo, a gente vai mostrar o nosso quintal, mostrar nossos bichinhos para vocês. Se vocês estiverem muito curiosos, tem vídeo antigo aí onde a gente mostra tudo aqui, tá bom? Mas de qualquer forma, muito obrigado, sejam todos bem-vindos. Mais uma vez, Paulo Henrique, Daiane, obrigado, tá? Por essa força que vocês têm nos dados. Deus abençoe. E é isso, gente. Fiquem na paz do Senhor Jesus e até a próxima. Não percam o próximo vídeo. Vocês vão gostar, vocês vão dar muita risada. Jorjão e Soraya juntos já viu o que dá, né? Minha mãe também vai aparecer, então vai ser um vídeo bem legal, tá? Enfim, Deus abençoe. Tchau, gente!